Cartão Black. Deveria ser aprovado para todo mundo? Não. Banalizou, vocês sabem disso. Black Infinity foi banalizado. Hoje, cliente com nome sujo, com 100 reais, pega um Black. Poderia? Não. Ah, mas não é injusto? Não, não é injusto. Porque o cartão Black é igual a sala VIP. O nome chama VIP. Você não é VIP. Para chegar no VIP, tem degraus. Então, nós temos que chegar nesses degraus para chegar no VIP, né? Então, o Black, da forma que fizeram aí os bancos, banalizou. Hoje, qualquer um pode ter o Black, só que nem todo mundo tem o conceito do Black. Às vezes, por exemplo, você tem um Black do Inter, com débito, virou o cartão, tem lá R$500 de limite. Tudo bem que ninguém sabe disso, mas você sabe. Você sabe que esse cartão não te pertence. Mas, estrategicamente, você pediu esse cartão para pontuar mais, já que vai gastar, pontua mais e ganha. Já que você não paga nada, show! Estratégia perfeita. Mas ele é um cartão bom, Black, para começar? Para o começo, para quem está com problemas e está buscando, eu não vejo nenhum problema. Mas manter ele como um bom cartão? De jeito algum. Exatamente como temos os outros cartões ruins, existem cartões ruins Black. O Decoval é um cartão péssimo. O Safra Black é uma porcaria. Aquele Bampará Black, né? Aquele Sofisa Direto Black, Nubank Black, Bradesco Black, Uniclass Black, Uniclass Infinity, são tudo cartões medianos da versão Black Infinity. Tem coisa muito melhor, né? Agora, não tem nenhum problema para você começar com o Banco Inter Black, depois você vai entendendo, você vai trabalhando esse cartão, você vai pegar um Sicredi Black, você vem e pega um cartão do Cressol Black, você vem e pega um Cressol Black, 2.2, spread 0, dólar comercial, 4 acesso ao lounge key, todos os benefícios da bandeira Mastercard Black, isenção por gastos, né? Então nós temos hoje conceitos de cartões Infinity Black para todos os perfis de pessoas. Nós temos Black que pontua, que ele deixa você ter a partir do, como eu falei, 100 reais de limite investido, que é o Inter, e pega um Black, R$1.000 no, na Rico, o Visa Infinity, R$5.000 XP Visa Infinity, R$10.000 C6 Bank Black, Itaú, você vai no site, pede, aprova o cartão Black Infinity, Bradesco a mesma coisa, e aí você vai trabalhando ele, entendendo qual é o cartão que combina mais com você. E qual é o que combina mais comigo? Aquele que você enxerga vantagem. Olha, eu, Leandro, eu queria um cartão que me desse 2,2 pontos, tá ótimo. Custo-benefício bom. Se você não liga, para o banco, você não esquece o banco. Pensa no cartão. Você tem o cartão do Flamengo, que é bom o cartão. É um Black, sem anuidade. 2 pontos por dólar, 3 acessos ao lounge key, ilimitado na Mastercard Black. Estacionamento, se você mora em Brasília, coberto. Você tem acesso às salas VIPs Cowork. É um bom cartão. Bradesco Visa Infinity. Bradesco Visa Infinity pontua 2 pontos. Não tem anuidade para sempre. Promoção do Bradesco. Anuidade zero para sempre. 2 pontos por dólar gasto, 4 acessos ao Dragon Pass, cinema 50%, teatro, 2 pontos e Livelo. Livelo você manda para onde você quiser ou troca na Livelo mesmo. Então olha que cartão fantástico. Olha que cartão fantástico. Para começar, é um ótimo cartão. Agora Visa Infinity, sem anuidade, 1% cashback, 4 acessos ao Dragon Pass. Caixa Econômica Visa Infinity 2.3, 3,3, isenta por cashback. Diners da Caixa 3,3, 3,5.
isenta por cashback. Santander e Unique Black Infinity, isenta por gastos. Se você é cliente, 50% de desconto na anuidade. Você tem ainda isenção se você gastar 7 mil ou 50%, ou 30 mil de investimento isenta anuidade. Black Infinity, 2 pontos por dólar, Lounge Key Dragon Pass. Você vem para o Itaú, Black Infinity, sem anuidade, nível 2, 3, 4, 5, isenta por gasto e investimentos ou pelos níveis das vantagens. Uniclass é a mesma coisa. Então hoje nós temos hoje praticamente todos os bancos. Se você pegar o Banrisul, um ano de isenção na anuidade no Black e no Infinity, 3 adicionais grátis, cada um agora com 4 acessos ao Lounge Key no Master e 4 acessos ao Dragon Pass para todos os clientes do Black Infinity, incluindo os adicionais 3 de graça. Então, que cartão que eu peço para mim? Olha, se você quer um cartão do Banrisul, por exemplo, né? Vamos pegar aqui o Banrisul. Esse Banrisul agora, ele não é mais um mau cartão, igual eu falava que era uma tranqueira. Esse cartão do Banrisul passa a ser um ótimo cartão. Olha bem. Olha para que você... Olha, entenda bem. Esse cartão do Banrisul... Olha bem. Esse cartão do Banrisul... os gastos internacionais podem te dar 5 pontos por dólar gasto. Nacional, 2,2 por dólar gasto. Eu faço 4 viagens por ano, Leandro. 4. Titular, 3 adicionais grátis. Cada cartão tem 4 acessos. Então, o Black, 4. Então, titular e adicionais, 16. O Visa, mesma coisa, 16 vezes 2, 32 acessos de graça em salas VIPs. 16 Dragon Pass, 16 Lounge Key. É quase que ilimitado para quem vai viajar 4 vezes. Ele pega e dá um cartão para a esposa, 4. Olha bem, eu tenho 2 cartões. Aqui eu tenho 8 acessos no Dragon Pass. Cada passagem eu vou uma, ida e volta. Então, uma, ida e volta, 2. Uma, ida e volta, 2. Usei 4. Sobrou 4. Vou e volta, 2. Vou e volta, 2. 8. O Banrisul, para esse perfil de cliente, é ótimo. Ainda a esposa tem mais 4. Mais 4 são 8. O outro filho tem 4. Mais 4 são 8. Ilimitado o cartão. Então, um ano de isenção, isenta por gastos e isenta por investimentos, o Banrisul, ele entra no páreo de ser um ótimo cartão. Eu falava que era uma tranqueira, lembra? Um acesso, né? Hoje não, hoje é 4, veio com tudo. Melhor que C6 Bank. Né? Então, estrategicamente, você tem hoje opções no mercado que te dá acessos e benefícios. É, sala VIP, pontuação boa, isenção de anuidade, gastos, cinema, teatros, desconto em produtos, shopping de preço, marketplace. Todos os cartões Black Infinity hoje te proporcionam alguma coisa. E aí você vai dando degrau por degrau, subindo até você buscar aquilo que você acha que é interessante para você.